Pessoal, hoje vocês vão conhecer aqui comigo uma propriedade de quase 64 mil metros que está no município de Sapucaí Mirim, no sul de Minas, do ladinho de São Bento do Sapucaí, Santo Antônio do Pinhal, Campos do Jordão. Uma propriedade com um enorme potencial, com uma casa sede muito boa, casa de caseiro, lago, três nascentes, um riacho que corta dentro da propriedade. Está aqui o riacho. Um lugar incrível, mais ou menos aqui uns 5 quilômetros da rodovia. O acesso dela é muito bom também. O acesso ele é praticamente 95% calçado. Você só pega um trechinho de uma estrada encascalhada muito boa, bem batida mesmo. E com preço, tá, meus amigos? Com valor assim, bem atrativo, no valor de 990 mil reais. Detalhe, a proprietária aqui, ela estuda permuta, ela pode estar pegando o seu imóvel em algumas regiões, como Taubaté, Pinda, São José, até mesmo São Paulo. Então se você está assistindo esse vídeo, você gosta desse tipo de conteúdo, você tem esse sonho, esse projeto de morar na roça, essa aqui vai ser uma grande oportunidade para vocês. Detalhe, a cidade aqui é uma cidade que tem um potencial turístico. O bairro é bem estruturado, com escola, com igrejas, MR, Truta, tá aqui do ladinho aqui também, e postinho de saúde. Então, meus amigos, fique, assista esse vídeo até o final. Eu me chamo Rony Lousada, sou corretor de imóveis rurais no Vale do Paraíba e na Serra da Mantiqueira. Então já aproveita, já se inscreva no canal aí, deixa aquele seu like e me diz de onde você está falando, que eu vou apresentar para vocês no detalhe. Bora lá! Pessoal, eu vim aqui na entrada do sítio para mostrar para vocês o pouco de estrada de terra que tem. Ela é desse jeito aqui, ó. Uma estrada firme, um chão firme. Então você não vai precisar de um carro 4x4. Ela vem muito bem para cá, né? Um carro de passeio comum. Ela passa muito bem por aqui. Meus amigos, eu tô aqui na porteira. Como eu falei, ela tem quase 65 mil metros. A divisa dela vai até ali na frente, ali, depois ela sobe. Eu vou fazer imagem de drone também. Energia elétrica, o transformador está aqui na frente. Tem água de mina. E eu vou apresentar para vocês. Então eu vou começar mostrando a antiga proprietária aqui. Ela tinha uma horta que ela produzia e fornecia para a prefeitura, né, para dar para nas escolas. Então aqui era um espaço que ela tinha uma estufa, no mínimo aqui uns 5 mil metros de área de estufa. Do lado de cá tem uma área verde que dá para fazer um pomar. Já tem um pomar aqui essa propriedade, mas dá para você deixar ela mais arborizada aqui, né? Então ela pega parte da mata aqui, ela vai até lá em cima. Nas imagens de drone vai ficar mais fácil para eu poder mostrar para vocês. São três nascentes boas. Então a água dela aqui é uma água perene, que é constante. Então água não falta na propriedade. De onde nós estamos até o centro de Sapucaí Mirim vai dar mais ou menos uns 10 quilômetros. Então é bem pertinho também da cidade. E sem contar que é um bairro, como eu falei no começo, já é um bairro bem estruturado. Quero mostrar para vocês aqui a casinha do caseiro. Pessoal, só não repara, porque as coisas estão fora do lugar. A proprietária está arrumando o que estava alugado aqui. E agora ela está arrumando, vai pintar de novo, mas eu quero mostrar para vocês. Então aqui é uma casinha que pode ser uma casa de caseiro. São dois dormitórios de um tamanho excelente. Aí tem um banheirinho social aqui. E a cozinha. E aqui tem uma despensa.
Meus amigos, a propriedade, ela está precisando de cuidados, tá? Como eu falei, a proprietária, ela toma conta sozinha aqui. Então fica um pouco difícil para ela cuidar sozinha, né? Os filhos não moram aqui na cidade. Inclusive tem filho dela que mora fora do Brasil. Então aqui tem um lago. Esse lago, ele pode encher até aqui, ó. E toda aquela parte ali dá para limpar ela e fazer um lago enorme. E ali em cima tem até um platôzinho que dá para fazer um quiosque, né? Assim, na beira do lago. Para você vir pescar com seus amigos. Tem peixe aqui. Ela disse que tem tilápia, traíra. E a hora que nós chegamos aqui, tava dando uns pulinhos aqui, ó. Vamos continuar. Pessoal, eu achei o valor aqui, o valor bem atrativo, se tratando de Serra da Mantiqueira, sul de Minas. Tá um valor bem atrativo. Isso aqui é uma estrutura de uma garagem que o inquilino dela ia fazer. Vou chegar até ali na nascente. Mas antes tem esse riachinho que corta a propriedade. Que inclusive é a mesma água que abastece o lago dela. Ó, como eu tava falando para vocês aqui, ó. O lago pode começar daqui, ó. Ela já tem uma baixada aqui. É só limpar e deixar a água fluir para lá. O lago tá ali embaixo. E ali em cima é onde eu falei que daria para fazer um quiosque ali. Para você se divertir com o pessoal. Tem uma plantação de bambu. Dá para fazer os artesanatos. Aqui em cima, se limpar aqui também já fica um platô natural. Que dá para construir chalés. E aproveitar a região para locação. Pessoal, como vocês já estão acostumados, eu não sou de cortar o vídeo, né? Então, eu já pego e já vou filmando tudo para vocês aqui. Aqui tem uma nascente. Vou ver se a imagem consegue pegar. Tá pegando um pouquinho. Mas aqui nessa área verde aqui, tem uma nascente aqui dentro, tá preservada, tá cercada a nascente. Que chega na caixa d'água. Só que a gente tava conversando aqui, eu tava conversando com a proprietária. Lá em cima na mata, ela tem uma nascente boa, que inclusive fornece pra vizinhança aqui. Então, se ela tivesse pego a água da nascente lá de cima, desceria por gravidade até na casa. Colocaria uma caixa d'água ali em cima e forneceria água por gravidade. E deixaria essa aqui para servir a vizinhança, né? Cair dessa aqui para a vizinhança. Mas são detalhes que dá para consertar ainda. Vou mostrar para vocês aqui um espaço gourmet. Que é um belo de um espaço, viu? Detalhe. Que atrás dessa mata, na mata, tem uma trilha que dá para limpar e chegar lá em cima no platô também. Então, pessoal, aqui, se você está procurando uma área para você, no cantinho aqui na Serra da Mantiqueira, é uma área com enorme potencial. Olha aqui o tamanho desse espaço gourmet. Como eu falei, precisa arrumar, tá? Tá um pouco desorganizado aqui porque ela tava arrumando. Mas tem aqui, ó. Fogão a lenha. Forno. E a churrasqueira. Aqui atrás tem um espaço que pode ser guardado as ferramentas do sítio.
Tudo é questão de organizar. Mas assim, ó, aqui você vai mexer o mínimo. É bem pouco mesmo. Vou mostrar uma área aqui do pomar. E depois a gente entra na casa, tá? É uma casa muito boa. Uma casa grande. Bem espaçosa. Tem uma cozinha caipira. Um fogão a lenha. Um lugar bem ajeitadinho mesmo. Deixa eu chegar aqui por trás com vocês. Aqui era um galinheiro. Só que a proprietária, ela deixa as galinhas soltas aqui. Então aqui tem um pomar com laranja, limão, limão siciliano, jabuticaba. Tem vários bambus aqui. Para você até, quem sabe, fazer seus artesanatos aí de bambu. Um bosque de bambu. E ela falou que a jabuticaba aqui também é uma jabuticaba docinha. Super doce. A gente não está na estação agora, né? Mas é uma terra, um solo bom. Olha o limão cravo. A propriedade é toda cercada. Olha o pé de jabuticaba que ela falou. Gente, isso aqui é questão de oportunidade, tá? São quase 65 mil metros, escriturado, tem o CAR, ITR pago. Aqui você pagou, nós já vamos no cartório e já transferimos para o seu nome. Há uma hortinha aqui. Essa hortinha aqui é do consumo próprio mesmo. E aqui atrás, pessoal, vou chegar um pouquinho aqui na frente. É onde tem uma trilha. Que você consegue limpar aqui. E poder fazer suas caminhadas aqui matinais. Nessa trilha. A trilha aqui, ó. Tá suja, preciso limpar. Agora eu vou mostrar a sede pra vocês. E já vou estar encerrando. Vamos lá comigo na sede. Pessoal, então isso aqui é a sede. Eu quero que vocês observem bem ela. O padrão construtivo dela. O proprietário estava comentando comigo. Que são os tijolos bem grossos mesmo. Que até para colocar um prego, um parafuso na parede, ela tem dificuldade. Vou entrar aqui pela cozinha primeiro. Vou aqui no fundo na área de serviço. Aqui a área de serviço coberta. Ali no fundo tem tipo uma dispensinha também. Aqui tá a cozinha dela. Eu cheguei aqui, ela tava tomando cafezinho. Eu até comi um pedacinho do bolo dela aqui, ó. Mas olha aqui para vocês verem o espaço que tem a cozinha. Num forro de cedro. Muito arrumadinho. Um fogão caipira. Detalhe, pessoal. Na negociação, a gente pode sentar, conversar sobre alguns móveis dela. Inclusive, esse aqui, ela falou que foi do bisavô dela. Tem mais de 200 anos. Tem até aqui, ó. Essa mesinha também. Tá em prata, com o avô dela que fez. É bisavô. Então eu vou dar uma voltinha aqui dentro da casa com vocês. Mostrando para vocês aqui a cozinha caipira. Aqui no inverno é bastante frio, eu tô sentindo isso. Tô morando faz 9 meses aqui na cidade. E é um climinha bem friozinho mesmo. Aqui é um quarto de visita. Que inclusive ela vai começar a alugar. Via aplicativo, Airbnb. Banheiro. Olha essa sala que gostosa.
Uma sala ampla, espaçosa, é aquele estilo de roça, né? Com essa lareira aqui. Ela falou que é uma lareira muito boa e ela usa, viu? Ela acende, não é só de enfeite, não. Falou que não passa fumaça para dentro. Olha a altura do pé direito. É bem alto. No forro de cedro. E olha, gente. Olha o tamanho que é essa suíte aqui, ó. Meu Deus. Não é nada apertado aqui. Aqui você consegue circular por todo o quarto aqui. Na verdade, não é só o quarto, a casa inteira. Você consegue circular assim muito fácil nela. E agora vocês vão ver o tamanho desse banheiro também. Inclusive aqui atrás, pessoal, tem até um espaço que se a pessoa quiser abrir aqui e fazer um closet, não tem necessidade. O quarto é grande, mas vai que você queira um pouco mais de luxo, mesmo estando na roça, você consegue fazer um closet aqui atrás. E olha o tamanho desse banheiro aqui. E aí, o que que vocês estão achando? Me conta. Já estou finalizando. Então, nós já falamos distância da cidade, o município, valor. Falamos condição aqui. Se você tem algum imóvel que queira negociar para facilitar a sua compra, de repente você tem mais de um imóvel, né? E está querendo desfazer de um. Então, essa aqui, a proprietária, ela estuda uma proposta de pegar o imóvel na troca para facilitar na negociação. E olha aqui que clima gostoso. Pessoal, 5 quilômetros da rodovia, 10 quilômetros do município, do centro da cidade. Estamos do ladinho de Campos do Jordão, Santo Antônio do Pinhal, São Bento do Sapucaí, Gonçalves, cidade vizinha aqui também próxima. Uma propriedade que com certeza pode te atender muito bem. Então, se você gostou, tem interesse em fazer uma visita, entre em contato com o telefone que está na sua tela. Vamos marcar uma visita. Não tem dia, não tem hora, é só com um dia de antecedência para a gente poder agendar com a proprietária aqui. Nós vamos trazer vocês e você vai adorar sentir esse clima de paz, de sossego e tranquilidade. Talvez é isso que você esteja procurando para sua vida e para sua mente. Gente, agora eu vou colocar umas imagens de drone para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e fique com Deus. Um abraço, pessoal. Valeu!